fizemos a nossa primeira parada no nosso caminho aqui até pela Highway 1, subindo de Los Angeles a São Francisco. Paramos agora em Santa Bárbara. É uma cidade que realmente que dá para passar um dia inteiro, assim, tem muita coisa bacana para ver, para conhecer. Tem um centrinho ali, tem um buchicho bacana, né, um monte de lojinha, restaurante. E tem um lugar que chama Missões, tem várias prainhas para descobrir. Tem uma torre de onde dá para ver a cidade inteira, bem legal. Mas, infelizmente, não temos um dia inteiro. Então, vamos seguir já para San Luis Obispo. Certo? Vamos lá pegar a estrada de novo. Passagem aqui por São Luís Obispo vai ser bem rapidinho. A gente chegou ontem à noite. A gente descobriu que essa cidade é considerada a cidade mais feliz dos Estados Unidos. Achei super curioso isso. E é uma cidade jovem, tem uma universidade aqui, é uma cidade super saudável. E a gente chegou nesse lugar super curioso agora, que chama Bubblegum Alley. É uma viela que na década de 50 os alunos se encontravam aqui e colocavam chiclete na parede. A prefeitura foi limpando, até a hora que ela cansou de fazer essa limpeza e assumiu que isso aqui é um ponto de encontro para deixar o chiclete na parede. Então diz que tem mais de 2 milhões de chicletes aqui, eu não sei quem contou. Mas esse lugar aqui cheira, sabe o quê? Tutti frutti. Será que tem algum novinho aqui, Léo, que dá para pegar? Deixa eu ver. São as fêmeas cuidando dos filhotes. Tô achando até que tá sendo bem fácil ser mãe de filhote de leão marinho. De elefante marinho. Não tem muito o que cuidar, se bem que pensando melhor, eles quadruplicam o tamanho no primeiro mês de vida, só mamando. Então, deve dar uma mastite, né?